Primeira carta aos Coríntios, capítulo 4, verso 15. Porque, ainda que tivesseis 10 mil aios em Cristo, não teríeis, contudo, muitos pais, porque eu, pelo Evangelho, vos gerei em Jesus Cristo. Vejam o sentimento de paternidade espiritual que o apóstolo Paulo nutria para com a igreja. Assim somos nós, que somos usados por Deus para ganhar almas. Né? Não há impessoalidade nem distanciamento, mas sim já se gera pelo Espírito Santo os frutos da comunhão, da unidade, da fraternidade, porque nós somos um só rebanho e temos um só pastor.